Meu Deus, é um corpo! Sai, sai, sai! Onde é que eu tô? Que isso? É uma banheira! Meu Deus! Que sala é essa, velho? Olá, Lourenço. Eu quero jogar um jogo. Que? Eu quero jogar um jogo. Quem é você? Muito prazer, meu nome é Sol e eu vou aqui comandar mais uma edição dos Jogos Mortais. Que jogos mortais? O que, amigo? Ah, isso aqui deve ser um sonho, né? Tudo bem, é bom que você ache que é um sonho. Ah, aqui não é um sonho, que meu parça. Não pode ser, não pode ser. Isso é só um filme, tá? Isso é só um filme, não existe. Calma, Lorenzo, isso é só um filme, você está sonhando. Aí, bichinha, em vez de tentar se consolar, cala a boca e vem aqui pra explicar as regras. Tá, calma, calma. Então, o papo é o seguinte: se você quiser ver sua esposa Jeromelda de novo, terá que completar todos os desafios dos Jogos Seu Mortais. palhaço desgraçado! Se você se aproximar, eu corto você e sua esposa ao meio. Primeiro desafio: eu escondi nessa sala inteira uma chave em que abrirá a porta para seu próximo desafio. Ache a chave se quiser ver sua esposa de novo, por mais nojento que seja. Tá, vamos lá então. Ai, que eu fiz? Por que eu? Por quê? Para de chorar agora, bichinho, e vai completar o desafio. Tá. E que os jogos comecem. Onde é que será que tá, meu? Pera aí. Será que não tá na banheira de. Ai, que nojo! Chave, chave, chave. Ai, que nojo! Ai, que nojo! Ai, teu. Ai, esse corpo tá fedendo, tá fedendo, tá fedendo. Calma, calma, Lorenzo, calma. Ah, não, só sobrou o vaso. Ai, que nojo! Olha só! Olha quanto cocô! Ali, ó, tá ali a chave, eu já tô vendo. Ai, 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 peguei, peguei. Que nojo, que nojo, que nojo, que nojo! Vamos lá então. Precisa da chave, né? Vamos lá. Isso, abri, abri. Meu Deus! O próximo desafio é parkour. Pesquisei sobre você e sei que você é muito ruim no parkour. Então, se quiser ir para a última fase, último desafio, passe. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Não, não, não pode ser verdade, velho. Eu sou muito ruim no parkour, meu. Ai. Vamos lá. Agora eu choro. Ai, que eu fiz? Que eu fiz? Vamos lá. Ai, ai, calma, calma. Ai, ai, meu Deus, calma, calma. Agora eu tô indo, agora eu tô indo, agora eu tô indo. Ai, meu Deus, tem bicho lá embaixo. Tem bicho lá embaixo. Calma, calma, calma. Calma, calma. Ai, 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 tá queimando, tá queimando, tá queimando. Vai, só falta um pouco, só falta um pouco. Cheguei, cheguei, cheguei. Ai, meu Deus. Imagina se eu caísse lá embaixo. Nossa, iam fazer um estrago. Vamos lá. Ele disse que é pra pegar a chave ali dentro. Cadê? Ah, já tô vendo, já tô vendo. Ah, meu Deus. Tá cheio de coisas tóxicas. Ai, ai, eu tô me queimando. Calma, calma, calma. Tô quase lá, tô quase lá. Só fazer a curvinha. Peguei, peguei, peguei. Agora tem que voltar, né? Ai, droga. Ai, saí, saí. Calma, Lorenzo. Calma, Lorenzo. Calma. Vamos lá, então. Ai, eu tô com medo. O que que será que me espera lá, meu? Ai, olha tudo que eu fiz. Ai, mas calma. A Jeromelda tá do outro lado. Ela tá me esperando. E a gente vai pra casa feliz da vida. É isso que vai acontecer, né? É isso que vai acontecer. Ai, o próximo desafio deve ser muito difícil, mano. Vamos lá, vamos lá. Ai, meu Deus, eu tô vendo um corpo. Ai! Jeromelda! Jeromelda! Calma, calma. O próximo desafio exige sorte. Já jogou roleta russa? É melhor ter jogado. Então, são quatro botões, cada um com uma coisa Não! diferente. Um botão desses irá jogar Jeromelda num rio de lava. O outro irá explodir toda essa sala. O outro irá explodir a Jeromelda. E o outro irá liberar o chão para ela pisar. Meu Deus, qual botão deve ser? Ah, eu vou chutar um. Hã? O que aconteceu? O que aconteceu? Jeromelda! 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 Ah, eu consegui! Eu consegui! Eu consegui! Ai, meu Deus! Jeromelda, eu te amo! Eu te amo! Eu te amo, Jeromelda! Peraí.
Quê? Ah, Oh, tá vendo algum ha, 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 ha. engano? Eu venci! Eu venci os Jogos Mortais! Ô, seu palhaço desgrenhento, abre essa merda! Sim, você venceu os Jogos Mortais, mas ainda tem que pagar por todos os pecados que você cometeu nessa sua vida medíocre. Não, não, você me enganou! Não, não. Abre isso agora, senão. Se não, o quê? Eu não sei. Abre. Abre isso. Ninguém vence os Jogos Não, como Mortais. assim? Ha Filho da mãe? ha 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 ha. Geromelda, segura minha mão! Ah, ha, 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 ha. Ah, ha, ha, ha.